Hora da Merenda 89, a gente tem uma receita muito especial hoje, que inclusive é uma homenagem, né, Bru? Isso, pro champignon. É uma receita que a Bru já cozinhou pro champignon? Já. Como foi? É, a gente, em Santos, ali, voltando da balada, ele, nossa, tô com vontade de comer uma sopa de mandioquinha. Aí eu abri a geladeira, brincamos ali, fizemos um caldo de legumes e fizemos a sopa de mandioquinha. Então, toda vez que eu como sopa de mandioquinha, eu lembro do champignon. Então, essa é a sopa de mandioquinha do champignon, super especial, feito por uma amiga para ele. E hoje a gente vai ensinar a receita para vocês. Você vai precisar de salsão, alho poró, cenoura, cebola, alho, salsa e a mandioquinha. Agora a gente coloca todos os ingredientes para ferver. Pode cortar e picar grosseiramente mesmo. Agora é só esperar ferver, deixar o fogo baixo e deixar borbulhar. Depois que os legumes cozinharam, a gente escorre e deixa só o caldo. Coloca a mandioquinha picada e deixa ferver até ficar macia. Depois que a mandioquinha ficar macia, a gente vem com um mixer e bate até ficar cremosa. Agora a gente acerta o sal, tá pronto. Bru, eu tô emocionada que eu vou provar essa sopa do champignon. E eu fiquei emocionada também de lembrar. Linda, eu vi que você ficou emocionada no começo. Ela fez com muito amor e carinho essa sopinha. Sorte minha que vou provar. Isso. Eu amo uma sopinha. É muito levinha, né? Jogar um crouton, né? Sim, em cima, crocantezinho, sim. Fica maravilhoso, queijo ralado. Uma cebolinha picada, fica muito bom. Façam porque é bom.